Dia das Mães se aproxima e as vitrines se enfeitam. Opções de presentes é o que não falta. Sapatos, bolsas, joias, roupas e lembranças. Após 2 anos com vendas que podemos dizer praticamente online, o comércio vai funcionar normalmente nesse Dia das Mães. As vendas estão melhorando e a expectativa é a melhor possível. A Associação Comercial e Industrial de Campos, a ASIC, estima um crescimento de 10 a 15%. Os comerciantes estão preparados para essa volta e até mesmo com a oportunidade de recuperar o prejuízo. As pessoas valorizam o mercado local. O nosso comércio precisa dos campistas. O campista precisa valorizar o mercado local porque tem boas ofertas, tem boas promoções, tem bons produtos. E as pessoas, vendo isso, com certeza vão às compras. Segundo os comerciantes, o Dia das Mães é a segunda data onde se tem o maior número de vendas. Para a mãe, não importa o valor, até porque chega de saudade. Esse ano, o dia será presente. As mamães estão ansiosas para o domingo. Ah, vai ser aquele bolo gostoso, maravilhoso, aquele sorriso lindo, igual o seu, assim. Cuidado e carinho não faltam na família da dona Antônia. Ela está agradecida por estar junto das filhas este ano. Olha, vai ser feliz porque eu tenho minhas filhas, tenho Deus no coração. Só não tenho minha mãe, né? Mas fico feliz com as filhas, netas, bisnetas. Muita gratidão. Só tenho que agradecer. E esta estudante já sabe o que dar à sua mãe, mas prefere que seja surpresa. Ah, eu espero que seja muito feliz, né? Porque minha mãe é a melhor pessoa do mundo, então ela vai ser um dia muito especial. E se você acha que os pequenos estão em dúvida, estão enganados. Veja o que essa princesinha diz. Além de saber o que presentear sua mamãe, ainda fez uma homenagem. Ainda não, mas eu vou ainda comprar com o papai. Ela me protege, ela me cuida. Vou preparar uma cartinha. Mamãe!